Rapaz, não lembro nem como grava vídeo, velho. Caraca. E fala aí, rapaziada, eu sou o Tio, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu quero reagir com vocês aqui a um youtuber que vocês me pedem demais. Já faz muito tempo que vocês pedem, porém eu nunca parei pra gravar. Eu já vi alguma live, alguma coisa do tipo, mas eu nunca parei pra assistir realmente os vídeos dele. Então hoje eu quero reagir com vocês aos melhores momentos do Rick Afazeres, que ele postou no próprio canal dele. Há 8 meses atrás, se eu não me engano. E vamos ver esse vídeo. Vocês pedem demais pra mim ver o Rick. Eu nunca parei pra realmente assistir ele. Então vamos conhecer juntos aqui praticamente um primeiro contato aí com o youtuber. Mas antes, não esquece de seguir nas redes sociais. Meu Instagram tá na descrição, ThiagoLeonelTix. Segue lá que é muito importante. Já se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra receber as notificações, beleza? Eu acho que é a primeira vez que eu falei isso em um vídeo. Eu acho que é a primeira vez. 3, 2, 1 e go! Bom, é do próprio Rick Afazeres, os melhores momentos. Então vamos lá. De 20 a 26 de janeiro, acho que é. Mas canta um pouco. Karma! Ah, aquele joguinho de comida. O que é que devemos ter errado, Zé? O sabor está perfeito e a temperatura está perfeita, meu. O que será que fez errado? A parte do misturar devia ter passado mais. Por que será que... A cara dele. Acho que aconteceu coisa errada. Frigideira fora. Zé. FIFA? Nossa! É argentino? É o Messi? Aí quer ver que é o Mascherano? Pegou o Messi, caraca! Oh God, Zlatan, fuck! Xingou o Zlatan pra meu vídeo. E passou! E passou! E fucking passou! Esses rage em futebol acho muito da hora, velho. E fucking passou! Epá, não vamos ter lá o Gordon Ramsay para dar cabo, nem o Google estava gelado, não estava. Como é que ele chama? Não sei. Parece que eu vou lá alemão, né? Gelado, estava. Agora é ele que está no ataque. Gol. Ai, tem chance de moscas, pá! Vai tapar merda, meu! Joga-me a zero! Calma, não xinga não! Estás a chegar a querer segurar a bola para quê, velho? Porque estás a ganhar por 1-0! Ah, estás jogando online! Queres passar à próxima fase? Hein? Hein? É o Jacan, filho. Jacan português. Ei, olha aí o barulho, meu! Trânsito! Essa é a rua aqui de casa, aqui. Nossa, olha o... Foda-se! Não, aí... Zé! Ai, tem que aceitar! Incrível, velho! Eu estou ali ao pé dos homens com a bola e não consigo, meu! Parece o cara deu um driblinho ali gostoso, hein? Como é que um gajo de uma parte para a outra deixa de saber jogar, velho? Tino velho, acho que estou tranquilo! Eu não consigo perceber, velho! Olha lá, então mano, tocou aí! É incrível, não dá, ai. Velho! Eu vou desistir! Eu vou desistir, Zé! É demasiado, velho! É demasiado! É demasiado, meu! Não sei! Porra! Quantas vezes mais é que o adversário precisa da bola, e aí? Oh, merda. Merda. Uma bomba no meio de jogo de comida? Foda-se! Que é isso? Zé. Caraças! O fone dele é igual, meu? Já... Ah, fone é igual, ó. Caputa, Zé! Meu bacana, Zé! Bora pôr uma dentro do tacho para ver o que é que dá. Bora. Ah, eu vou dentro da panela, velho. Tudo, meu. Dentro do tacho. Vai? Ah, não escondi. Foda-se! Uma bacana, tá a cozinha toda arrebentada, Zé. Mas isto é mesmo assim, Zé. Uma cozinha limpinha não há. É uma comida com explosão de sentimentos, né? Será que me entende? Vamos ver se vai fazer o gol de fora. Eu não sei. Ah, não. Ué, cortou. Ai, tomou. Não, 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 duas vezes, não, não. Nossa, que defesa! Caraca! Eu já não senti estresse. Dois pratos. Um, dois, três, quatro. Óleo de gira-se, adiciona à panela. Não, 3 gramas. Adicionado à panela. Hã?
coisa. Já fizeste merda! Já fez errado, já. Shit. Eu não terei paciência, né, joguinho de comida. Para. Agora é ele, vamos ver. Ah, meu Deus! Que ele fez? Café é pequeno, simples, é bastante popular. E eu me tornei num prato especial. Dentro de uma hora estaremos abertos. Zé, deixa-te de broxo, Zé. Deixa-te de broxo, meu. Ele tomou outro golaço. Ah, não, louco, zaga. Bom, rapaziada, ele pegou esse vídeo de melhores momentos aí entre o dia 20 e dia 26, né? Então, eu não sei se ele... Eu acho que é o primeiro vídeo dele, não sei se ele gravou mais. Tá escrito aqui, MMR. Acho que é melhores momentos, Rick Fazeres, né? Hashtag 1. Eu não sei se ele já fez outros desses, porque esse daqui é de 8 meses atrás. Mas caso vocês queiram, eu trago outro reagindo a outro momento, outros melhores momentos, ou algum vídeo específico dele que vocês queiram. Mas, cara, muito da hora, eu curti. Eu, se eu não me engano, o Rick deve ser o canal, assim, de jogos de Portugal mais famoso, né? Vocês me corrijam se eu estiver enganado, mas eu acredito que seja. Quase 1 milhão de inscritos e é de jogo só. Mas, cara, muito da hora, muito da hora. Pena que só tinha 2 jogos que ele colocou ali nos melhores momentos. Ia ser mais da hora se tivesse mais jogos dele jogando, ficando mais bravo, tendo mais rage, né? Mas ficou da hora o vídeo. Eu não sabia que o Rick era tiltado, né? Tipo, bravo assim, do nada ele começa a gritar. Mano, não dá pra jogar FIFA online, não dá. Todo mundo que joga FIFA online fica muito puto, não tem como. O negócio é jogar offline, o modo carreira ali no fácil. Aí você fica feliz. Igual eu faço. Mas rapaziada, curti demais. Lembrando que o vídeo do Rick vai estar na descrição. Todos os créditos a ele, tá? Vocês pediram demais. Nossa, faz tempo que vocês pedem, na verdade, pra mim reagir ao Rick. Eu já tinha visto numa live, se eu não me engano. Uma live que ainda foi bloqueada a live por causa de uma música que eu tava reagindo no meio da live. Aí a live não ficou salva no canal. Mas eu vi um pouquinho de um vídeo dele. Mas é meio que o primeiro contato mesmo, porque faz muito tempo que eu vi um videozinho dele. Mas foi um vídeo normal, se não me engano, de Euro Truck. Eu acho que é de Euro Truck, por causa que eu tava na época querendo jogar Euro Truck. Então, assim, é meio que um primeiro contato com o Rick. Se vocês curtirem, como eu falei, eu trago mais vídeos reagindo em melhores momentos ou algum vídeo que vocês queiram que eu veja dele mesmo, tá? Se eu não me engano, recentemente ele perdeu o canal. Eu não sei o que aconteceu. Eu sei que aconteceu alguma coisa com o canal dele, aí ele voltou. Eu realmente não fui atrás pra ver certinho o que tinha acontecido. Eu tô um pouco por fora do YouTube, na realidade, por causa que eu... Vocês estão vendo aí que faz quase 2 semanas que eu não posto vídeo no canal por conta do trabalho, cara. Eu tô indo trabalhar, eu volto, chego muito tarde. No outro dia que dá pra gravar um pouquinho de manhã, eu acordo um pouco mais tarde porque eu tô cansado. E aí eu acabo não gravando e eu vou fazendo isso um dia atrás do outro. E aí acabo perdendo a vontade de gravar, acabo deixando um pouco de lado o canal por causa do trabalho e tudo mais. Então eu tô meio que por fora do YouTube. Eu não sei realmente o que aconteceu com o Rick, mas se eu não me engano ele perdeu o canal, aí conseguiu recuperar. Mas é algo do tipo, eu sei que, cara, bom, no final deu tudo certo, eu sei que ele tá com o canal dele lá certinho. Então ainda bem que tá tudo certo. Não podemos perder o maior gamer aí de Portugal. Mas é isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tivemos algumas interrupções aí de fogos e do meu irmão, cabeção. Mas de resto foi tudo certo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreve se não for inscrito. E me segue no Instagram, tá na descrição, tá? Até o próximo vídeo e tchau!